Fala turma, fiz um timelapse aí do pistão, mas eu já fiz todos, certo? Já fiz a montagem dos anéis aí nos pistão. Vou explicar pra vocês uma coisa, que é o seguinte, já tá lubrificado aqui, limpo, certo? Limpo aqui, limpo, tudo limpo, sem resíduo, sem nada. Okay? Só a tinta da retroprojetora, caneta retroprojetora, que essas bichas são difíceis de tirar. E é até bom porque fica tudo marcado. Tá marcado um aqui, um no pino e um na bronzina. Dois, enfim. Seguinte, as bronzinas, não mexi, não limpei, não fiz nada, né? Não limpei pra montar, entendam. Aqui tá tudo limpo, mas pra montar não. Aqui tá pra montar já. Então assim, quando eu desensacar tudo, que abrir e tal, colocar tudo no cilindro, aí eu vou fazer com acetona aqui a limpeza. Vou limpar tudo com acetona e colocar. Acetona, gente, é o melhor material que tem pra vocês limparem isso aí. Gasolina, solvente, esse negócio não passa não. Acetona, se não tiver acetona, vai um álcool 70, mas aí na acetona. Acetona limpa tudo. Enfim, não pode ficar pó aí, não pode ficar pelo, não pode ficar nada. Essas bronzinas aí são foda. Tem que fazer tudo realmente direitinho. E agora eu vou esperar chegar, né? Eu acho que amanhã tá chegando o cilindro. E aqui sim, aqui agora eu vou limpar com acetona e vou colocar a bronzina nova. Certo? Cafezinho que não faz mal a ninguém, né? Então aqui já vou vestir a bronzina. Aqui sim. Vou passar acetona nela aqui, acetona aqui. Já vou deixar no ponto. Beleza? Só essa bronzina que é. Só essa daqui do quarto cilindro que eu vou fazer isso. Daqui eu não vou mais mexer. Nas outras eu vou mexer, né? Eu vou limpar ainda. Essa daqui vai ficar pronta de tudo mesmo. Tem uma biela ali que eu tô meio duvidoso com ela. Vou mostrar a vocês. A bronzina parece que não tá casando direto nessa bicha não. Mas vamos pra frente. Vamos ver, pode ser também só impressão minha.
galera, vê a linha pronta para receber o pistão, já com a bronzina cor marrom nova. E as outras três bronzinas, já sabem, né? Assim que eu tirar lá, vou fazer a troca, colocar as outras três, fazer a sepsia. Aqui, como eu disse para vocês, está pronto. As bronzinas lá estão tudo no canto. Se alguém pergunta, Márcio, vai vender as bronzinas que tava na moto? São usadas e tal, tô precisando de uma. Não, gente, não vou vender as bronzinas, certo? Aquelas bronzinas ali eu vou guardar, ou então jogar no lixo. Eu não vou vender porque é melhor colocar as bronzinas novas, sabe? Negócio de bronzina é complicado, acaba de bobeira, bye bye. Vocês vão achar a bronzina por esse QR Code ou código aqui, ó. Tô falando da marrom, certo? Original Suzuki, não vende bronzina similar. Já sabe, se for comprar bronzina, são originais Suzuki. Se alguém chegar pra vocês, ah, dá similar ou de outra moto, não caia. Só vende se for original Suzuki. Vocês não vão achar isso aqui pirata. Outra coisa, venda as quatro, viu? Para você comprar só um aqui, eu acredito que não vai dar bom, não. Só batendo o raio, né? Tem gente que vende, mas eu não... eu acho difícil. Eita, nós, olha a bagunça, olha a sujeira. Ixi, Maria. Pois é, gente, já tô dando um... tô dando um talento aqui. Vou já dar um talento aqui. E tem um segredinho já já pra fazer. Os retentores estão aqui. Tava dando uma olhada, gente, nos retentores de válvula dessa moto. Parece que não tão ruim, não, viu? Olhei direitinho aqui, passei um contonete. Eles não tem óleo, não. Mas eu vi que tinha um que tava vazando aqui em algum canto. Estranho. Mas enfim, depois eu vejo esse negócio dos retentores. Vamos dar um talento aqui, deixar tudo isso aqui limpo. Aí já já depois do almoço. Fala, turma. É, galera, na mão é foda. Mas olha como é que tá. Novo ou não tá novo? Falta outro lado. Esse lado aqui ainda falta dar uma escovada. Tô escovando essa peça, né? Os retentores já estão no lugar. Falta terminar aqui esse lado aqui, ó. Esse lado aqui não foi escovado, tem que escovar tudo. E esse lado aqui também. Esse aqui tá pronto. Tudo pronto aqui. O cabeçote já tá quase, quase pronto. Falta fazer o trabalho, né? Vou fazer um trabalhozinho aqui. Aqui já tá mais ou menos limpo. Não tá do jeito que eu quero. Vou ter que limpar ainda isso aqui. Mas o resto aqui já tá top das galáxias. E eu acho que vai precisar dar uma planeada aqui. Eu acho que vai precisar tirar um pouquinho de nada aqui. Mas enfim, eu acho. Vamos ver se rola, se não rola, o que é que vai ser aqui, né? Fala, turma, vou terminar aqui que eu não tô conseguindo com a mão só fazer essa limpeza, não, viu? Aqui daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como foi que ficou, né? Tem que fazer com cuidado aqui pra não fazer besteira. Esperando o cilindro da moto chegar também, né? Enquanto isso eu vou me virando por aqui.